Cadê mais som? Quero mandar um abraço. Não sei se os caras estão aí. Caveira. Cadê o Caveira? É papo. Caveira do Rio Verde. É isso aí, mano. Podemos tocar, se vocês quiserem, a gente toca esse som, né? Então tá, mano. Atualidade. Vários Red Bang de verdade aqui, mano, que eu tô ligado. Falou? Esse aqui vai buscar o school, mano. Esse cara que há 20 anos estão dentro do metal. 30 anos, igual um mané velho aqui, ó. Falou? E nunca desistiram. É isso aí pra vocês aí. Vamos todo mundo detonar essa porra aí.